Para mim, é a expressão mais verdadeira da cultura brasileira. A alma saiu sob a forma de ave, escondida no último suspiro. Para os fazedores de agenda, o sábado termina ao meio-dia. Acne é uma das doenças dermatológicas mais comuns. A volatilidade indica o grau médio das cotações do papel. Ele não se preocupa, nem quer o bem da cidade. Sem dúvida, foi um gesto de coragem da mãe do garoto. Pode vir.